でポルトガル語を話さないの？俺は日本人だ。明美ちゃんも日本人なんだ。Seus bons. A guerra acabou, mas a lei não mudou. Isso aqui é Brasil, viu? É o Brasil! Yūshirai, Nihon ga yabureta koto wa ichido mo nai. Kore ra no kachi o hitei shi, sunawachi, kokuzoku de aru. Takahashi, omae koso erabareshi ningen da.お前も聞いたろ。俺だって信じられん。O que eles querem? Eles querem matar o cabecinha. Cortar a cabeça deles, disseram. 日本が負けたなんて誰も思ってないから。本当のことを知らせる義務がある。日本は戦勝国なんて。Fica ali! Se fosse no país de vocês, ia todo mundo enforcado. Tenno Heika! Banzai!Baseado no best-seller de Fernando Moraes. Inspirado em uma história real. Você matou a rata? Não dá pra prender, só matando. Só tem japonês nessa cidade. Se você matar um, vem todo mundo atrás da gente. Quem ganhou a guerra? Japão. Ganhou.Guerra. 怖くないわけじゃない。俺の行動は正しかった。Corações Sujos. Um filme de Vicente Amorim.Breve nos cinemas.